galera, fica dentro de casa não, sai um pouco. Você que tá aí só assistindo o vídeo na For You de vocês aí, sai um pouco, vai espairecer, vai ver o quanto é maravilhoso. Vou mostrar pra vocês aqui que lugar lindo que eu tô aqui agora. Minha cabeça tá até meio molhada aqui. Vai espairecer, fica só no celular não, vai ver sua vida um pouco. Your lipstick stain. Olha essa arte aí. Olha aí. Gente, tá muito cheio. Olha, delícia.